Bianor Ferreira, ou Nenenzão, como é conhecido popularmente. Ele é presidente da Associação Amigos do Rio Guaporé. E ele foi homenageado na noite do último sábado, quando 6 pessoas foram auxiliadas, foram salvas pela guarnição do Corpo de Bombeiros com a ajuda dele. Por isso, a homenagem, por sempre colaborar com resgates no Rio Guaporé. Para a gente receber literalmente o suporte operacional e a experiência que ele tem do Rio Guaporé, a gente gostaria de retribuir. Ele sempre está ajudando a gente, ele é aquela pessoa que sempre está, não sai do quartel, sempre está ajudando. Então, agradecendo o Nenenzão, em nome de todos os da Comissão Pró-Ecológica, Amigos do Guaporé, dar essa lembrança, mais uma lembrança, né, de uma estatueta. Uma salva de palmas aí, fazendo um favor, que ele merece. Aí. As vítimas ali também agradeceram ele ali. Então, assim, vale a pena, porque a gente está vivendo numa síndrome das pessoas querer, literalmente, abandonar de ajudar para registrar. E o registro, a gente tem que fazer o registro por parte das pessoas da imprensa, os profissionais da imprensa. E a gente que está ali próximo, a gente não tem que registrar, a gente tem que ajudar. Então, o seu Nenenzão, mostrar aqui, é um bombeiro feito à mão, por um artesão de São Paulo, segurando um neném, uma criança. Então, espero que o senhor guarde, junto com os demais bombeiros também ali também, porque é uma demonstração que a gente tem que ser proativos. O Nenenzão, ele largou tudo para ajudar essas pessoas que estavam lá no Rio, lá fazendo esse entretenimento, como se fosse um filho. Largou tudo. E a esposa ajudando, então isso, e a gente chegou para ajudar, a gente comove muita gente. E a gente deixar aqui essa parte de registro, deixa para os profissionais da imprensa, os profissionais da informação instantânea, que deixa esse registro, levar a informação, e as pessoas que estão ali próximo, ajudar. A gente ajudar da melhor maneira possível. Ajudar em ligar no 93, ajudar a fazer a segurança, ajudar na questão do extintor. Nenenzão agradeceu a honraria, mas destacou: a ajuda vem como cidadão Pontes Lacerdense. Em primeiro lugar, eu quero agradecer de coração ao Major Maia e à corporação, porque eu não sei, nem sei se eu sou merecedor de tanto. Eu sou um cidadão lacerdense e acho que eu estou na obrigação, tenho a obrigação de tentar ajudar as pessoas, tentar fazer o melhor para a sociedade de qualquer uma maneira. Mas Rio Guaporé, eu conheço o Rio Guaporé há 45 anos, que eu moro aqui há 45 anos. Rio Guaporé é um rio perigoso, ele é um rio que as pessoas, para navegar nele, tem que ter conhecimento, tem que saber, ter cautela, porque ele é um rio perigoso, tem um rio parte, que nem onde é que esses meninos aconteceu esse acidente com ele. É um rio que tem pedra, ele tem pedra, tem pau, tem galhada no meio do rio, é um rio estreito, de água muito ligeira.